E hoje nós viemos provar o combo para dois do Outback. É lógico que nos meus padrões, então vamos provar todos os combos a dois do Outback. Vou mostrar para vocês as opções que a gente tem aqui disponível, o que a gente tem aqui de gostosuras que você pode aproveitar com a sua parceira, com a sua esposa, com a sua conja, com seu par. Começamos com a bebidinha aqui, uma coquinha. A minha é zero. A minha não. E hoje, claro, que eu trouxe a esposa. Ai, que love. Ansiosa pra esse momento? Demais. Queria ir comer Outback, gente. Não me trouxe aquela vez. Ela tava chateada pela vez do rodízio, mas é culpa dela, ela que não tava comigo. Agora eu estou aqui pra comer tudo. Eu como tudo nos bastidores. Hoje eu tô comendo aqui, ó, direto da câmera. Ao vivo e a cores. Pra começar, já mandaram pra gente, é claro, esse negócio que eu amo. Nossa, esse pãozinho é maravilhoso, né? Sirva-se. Esses dias eu fui no Outback, né? O Thiago tava gravando lá os hambúrgueres, sabe? Só que enquanto ele tava gravando, a gente foi comendo, ó, enchendo a barriga de pãozinho. A mulher trazia vários, a gente comia. E é gostoso esse pãozinho, né? Eu como dois pãozinhos desses por gravação. Fui no Outback, independente do que vai ser, tem que ter o pãozinho. Ele é brabo, né? É o que, Thiago? O cheiro dele é diferente. Vai mel. Ah, é mel. Bem diferente, muito bom. Nossa, é muito bom. E aí, você prefere manteiga ou chocolate? Manteiga. Eu vou provar um chocolate também. Vamos provar também, né? Vamos acompanhar, né? Faz aí, bem, aquele momento. Eita! Fiquei muito. É muito mesmo que o negócio. Fiquei com água na boca agora, vou ter que pegar um pedacinho pra mim. Se você vem no Outback, pede a caldinha de chocolate pra comer com pão, que nem sempre ela vem diretamente na mesa. Muito boa. Tem gosto de chocolate de verdade, não de chocolate cebeira, velho. E pra quem não conhece, pras mulheres que me seguem, são interessadas em maquiagem, pode seguir ela no Instagram, Tassiara4Rock. Maquiadora de milhões, lá eu dou dicas, truques de make. Pra você que gosta de maquiagem, tem dificuldade de se maquiar, segue lá, que vocês vão aprender de uma forma muito fácil, né, Thiago? Só os truques, não? Faço rápido e eficiente. Truques de milhões, é isso, segue aí. Pega a caldinha assim, ó, dá uma chuchada. Gostoso, né? Isso é bom demais. Nosso primeiro combo de hambúrguer custando R$109,90. Você tem direito a dois hambúrgueres, dois acompanhamentos e duas bebidas. Pode ser refil de refrigerante ou um chopp de uma vez só. E aí, Ben, você quer começar por onde? Pela batata. Vamos começar pelos acompanhamentos, então. Eu já vi que tem casca nela. Parece que é batata mesmo. É batata? Ó, tem casquinha, ó. Ó. Oh, eita. Eu amo batata frita, eu amo isso aqui, gente. Tem os molinhos também, ó. Mostarda, ketchup e maionese. E eu vou no ketchup, porque batata pra mim e ketchup. Nossa, ela é crocante, né? Sequinha. Ó, muito boa. A gente pediu a batata tradicional e a batata rústica. Você tem a opção de pedir o acompanhamento que você quiser. O hambúrguer você pode escolher entre o vegetariano... Nem eu queria quando falou, gente. E o brabão aqui de bacon. É hambúrguer, salada e bacon. Olha o tamanho, gente. Olha isso aqui. Lindão. Vamos provar essa batata? Batata canoa. Nossa, olha, bem bonita. Batata rústica, né? A batata rústica, ela tem mais sabor de batata, porque ela é mais maçuda, tá vendo? É uma batata cozida, depois frita. E muito saborosa. No meio dela, é bem cozidinha, né? Dura. Essa é bem macia. Bem macia. E das batatas, qual você preferiu? A rústica ou a palito? As duas. Nossa, as duas são ótimas. É, realmente. É difícil de falar. Essa tá crocante, bem fritinha, e aquela ali tem cara de batata assada. As duas tá ótima. E bora pro burger. Vamos ver o que tem nesse burger? Vamos. Pãozinho selado, bacon. Mussarela. Embaixo do hambúrguer tem alface, tomate, cebola roxa. E um molhinho aqui misterioso. E maionese caseira da casa. Vamos lá? Muito bom esse lanche, hein? Como regra da casa, eles não dão opção de ponto. É sempre no ponto da casa. Que é ali ao ponto pra mais. Eu acho que até por questão de padronização, né, em todas as casas. Mas tá bem gostoso. A maionese é bem boa, saladinha, vem dando um crocante tem ali. Tem picles no meio. Eu não achei, não. Eu comi picles. Tem mesmo. Lembrou o sabor do McDonald's. Tem um picles aqui no meio também. Eu vou provar os molhos. Ketchupinho, maionese e mostarda. Agora vou fazer o que agora? Vou pegar o molho também, porque ele colocou molho, fiquei com vontade. Pegar um pouquinho de cada, igual ele fez. Você viu como é que eu influencio até minha esposa a comer a mesma coisa que eu. Boa demais. Só que dos três molhos, a melhor maionese foi a que veio embaixo do hambúrguer, pra mim, sim, na minha opinião. Também, gostei. Eu não sou muito fã de maionese, mas eu gostei dessa. Não sei se é caseira da casa, mas é uma boa maionese. Nossa, ela é muito boa.
realmente um combo bem satisfatório. Por R$100, vem dois hambúrgueres desse tamanho. Grande. Refrigerante à vontade, mais acompanhamentos. Compensa. Fora o pãozinho que você come aqui na... Pãozinho à vontade, não é? Uhum. Chocolate também, aquele negocinho a calda. A manteiga. Eu acho que super vale a pena. Nosso segundo combo, que é composto por duas costelinhas e dois acompanhamentos, custando R$119,90. E você tem direito a duas bebidas, seja ela refrigerante combo ou... O chope. Ou chopes. E chegou aqui pra gente agora duas costelinhas. Ai, gente, tá muito cheiroso. Tá com cheiro de defumado diferente. Uma costelinha a gente pediu com barbecue e a outra a gente pediu com bilabong pra experimentar. Eu nunca provei esse molho bilabong deles. Será que esse aqui é o bilabong? É. Esse é barbecue. Esse é. Esse arroz é o arroz da Tasmânia, bastante temperado. Cenoura, ó. De cenoura. Saboroso, né? Cremoso. Eu tô ansioso pra provar essa costelinha aqui. Costelinha com molho bilabong. Vou cortar os ossinhos pra nós pegar? O que é bilabong? Também não sei. E esse combo vem duas meias costelinhas, ou quer dizer, vem uma costelinha, né? Mais acompanhamento, quer dizer, esse combo para dois compensa bastante. Caraca, que costelinha gostosa. Eu nunca tinha comido esse molho bilabong, primeira vez. Também. Ele lembra o molho barbecue, né? Lembra. Eu quero depois provar o outro, ver sabor, a diferença dos dois. Esse arroz com a costelinha... Sensacional, né? Agora vamos para a próxima costelinha, que é a costelinha no molho barbecue. E essa a gente pediu com uma batata recheada. É bem recheada a batata, viu? Bem recheada. Vamos cortar ela no meio, pra gente poder ver os recheios dela. Olha. Olha aqui a nossa batata recheada. Vamos provar aqui a nossa batata recheada. Vem bem quentinha, né? É, ainda bem que você me falou. Vou dar uma soprada aqui, porque o trem tá quente, hein? Ela tá bem quentinha, só que o cream cheese ainda tá meio frio no meio. Olha! Temos queijo. Batata bem cozidinha, né? Molinha derretendo. Sim. Vamos cortar essa costela? Essa aqui é a costela no molho barbecue. Vamos cortar ela, né, Ben? Quero ver a diferença agora desse molho com o outro. Eu acho que eu gostei mais do bilabong. Deixa eu ver o outro de novo. Eu esqueci o sabor. E aí? Melhor, né? Molho bilabong, sensacional, eu não conhecia. Ele é mais docinho, não é não? Ele é mais docinho. Ele é mais doce, tá, gente? Mas é muito bom. Enquanto nós fazemos nossa meleca aqui, já deixa no comentário qual o seu prato preferido do Outback. Isso, quero saber. Você preferiu o arroz ou a batata? Os dois são ótimos, muito, muito bom mesmo. Mas se eu escolher um, pegaria o arroz. As costelinhas, gente, eu tô com uma dúvida enorme. Mas acho que eu gostei mais do barbecue. E eu gostei mais da batata e da costela bilabong. Eu não sei se tem a opção de você pedir os dois, mas você pode conferir no Outback e você levar a sua conja. Finalizando aqui agora, a gente parou para fazer o pedido do último combo aqui e já aproveitamos para dar uma limpadinha na mesa e tudo mais. A costela, eu preferia molho bilabong e a batata recheada. A Taciara preferiu o contrário. Mas os dois são ótimos. Preferiu a barbecue e o arroz. E já tá chegando pra gente aqui o nosso último prato. É o último combo, na verdade, né? Que vem meia costela e um steak. E vamos nós pro nosso terceiro combo. Esse custando R$129,90. Nele vem meia costelinha, que você pode optar entre o molho bilabong ou o molho barbecue. Aqui vem um steak, que você pode pedir o ponto, eu pedi... Uma passada. Um ponto menos, isso. Você também pode escolher dois acompanhamentos nesse combo, nós escolhemos... Escolhemos, então, de acompanhamentos, o purê de batata... E uma saladinha que o Thiago ama a salada. Vocês sabem que ele gosta de saladinha, né? Oh, eu peguei a salada porque me prometeram que vinha bacon. Essa é a saladinha. Como é que isso aqui? Doritos. Nossa, que legal. É a salada, né? Assim dá pra comer salada. Ó, vou mandar real pra você. Você que tá de dieta, essa salada não vai fazer diferença na tua vida, porque ela tem bastante molho, bem calórica. Calórica? Um jeito prazeroso de comer salada. Que gostosa, né? O molhinho que tem nela parece que é molhinho do lanche, do hambúrguer. Deve ser o mesmo, né? E tem uns croutons no meio também. Tá vendo o crocante? Tô. Poucas vezes vocês vão me ver falando bem de uma salada. Gente, sério. Salada maravilhosa. Olha aqui, gente. Que coisa linda. Vamos começar pelo purê? Vamos. Purezinho. Quem ama o purezinho? Comenta aqui pra gente. Purê de batatas. Pedaçudo, né? Pedaçudo. Não é aquele purê sem textura. Purê tá maravilhoso, mas vamos pra carne. A costelinha a gente já provou, é a bilabong. Ah, essa aqui é a mesma daquela que a gente comeu? É a mesma daquela bilabong. Ah, tá, entendi. Vem uma manteiguinha de alho por cima. Vamos cortar no meio pra gente ver o pontinho.
Bora. Eu pedi ao ponto pra menos. Ó, ela veio ao ponto. Esse é o steak do combo. Ó o pontinho, gente. A manteiguinha. Nossa, eu vou pegar essa manteiguinha pra mim. Nossa, é gostosa mesmo, viu? É manteiga de alho, é? É alho com ervas, sei lá, bem gostoso. Ele ama. Carne é meu ponto fraco. É, a manteiguinha de alho, gente, ela tem um pouquinho de limão, né? Muito bom. Tem um toque de limão bem bom. Agora eu vou pegar um pouquinho de pedacinho de carne com um pouquinho de purê. Eu vou imitar ela. E aí, se você gosta de uma carne, sua esposa quer uma costelinha, tem esse combo que você pode dividir com ela. Vou pegar um pouquinho de cada agora, tudo junto. A carne, um pouquinho de purê e um pouquinho de salada. Galera, isso tá perfeito. Bom. A carne, se eu não me engano, é alcatra. Carne boa, né? Muito molhadinha no meio, sensacional. E você preferiu o purê ou a salada? A salada é perfeita, é maravilhosa, muito boa. Mas entre o purê e a salada, eu fico com o purê. O purê tá sensacional, gente. Um sabor assim, fora do normal. Finalizar aqui, nós pegamos uma carninha, ó. Xuxa no purê. E chegou a nossa sobremesa. Gente, olha que coisa mais linda. Bom, são maçãs caramelizadas com sorvete, com chantilly, com morango, com coisinhas em volta. E ainda vem uma caldinha de chocolate pra gente fazer. Vou até gravar esse momento. Peraí. O momento da maldade. As sobremesas do Outback são gigantescas. São bem gigantes. Não pede uma sozinha, não. Pede pra dois, que é... Aqui a gente tem a textura do sorvete, o chantilly em cima, o morango, a maçã. Esse aqui é o quê, pequenininho? Eu não sei o que é isso. Peraí, te provar. Gostoso. Será que é pãozinho do Outback? É, um pãozinho. Um torrado. Com açúcar e canela. Muito boa. Aqui tem a maçã, que eu acho que é assada, não sei. Aí é tem os croutons, tem o sorvete. Nossa. Bom, né? Até o sorvete tá um sorvete diferente. Eu não provei muito sobremesa do Outback, essa é a segunda que eu tô provando na minha vida. Eu provei a Bold, da 100% Bold de Nutella, eu acho que era, que também é muito gostosa, mas pra mim até agora, essa é a melhor sobremesa que eu já comi aqui no Outback. Muito boa. Não é enjoativo, né? Não é aquele, né, doce. A maçã assada tem uma textura totalmente diferente da maçã normal. Ela fica tipo uma capinha por fora e por dentro ela explode, tipo um purezinho. E aí tem uns croutons que vai dar o crocante. O sorvete vem fazendo o resto. E canela também. Canela na maçã e nos croutons. Uma sobremesa excelente. Balanceada, não é muito doce, não é enjoativa. E brinca com muitas texturas. E agora, pra finalizar, um cafezinho da casa. Palitinho pra misturar. Ah, e veio também o chantilly. Veio um negócio aqui que eu não sei o que é. Acho que é bolinho de chocolate. Eu vou jogar dentro do café. Bolinho de cacau, eu acho. Joguei. Eu também. Não sei se era pra isso, mas agora já foi. É, se não era... Agora é. Chantillyzinho. Ficou amargo, não ficou? Mas o chantilly doce dá uma quebrada. Vai num cafezinho com chantilly que é sucesso. Não tem erro. De todos os pratos de hoje, escolha um acompanhamento e um prato. Antes dela comentar quais as preferências dela, deixa você nos comentários um acompanhamento e um prato desse vídeo que mais alegrou suas papilas gustativas, que mais despertou seus interesses. Dos acompanhamentos, eu gostei mais. Acho que eu gostei do purê. Do purê? Sim. E dos pratos principais, qual você mais gostou? Do último. Do steak? É. Você também? Tudo é muito bom, mas carne grelhada pra mim, carne grelhada ao ponto menos, que nem veio ali, pra mim é o... Ainda mais com aquela manteiguinha que veio, nossa, por cima. Sensacional. Eu não sei o que eles aprontaram naquela manteiga, mas tinha alho, tinha um toque de limão. Tem limão. E o resto eu não sei, mas tava muito bom. Muito. E se você gostou do vídeo, deixa aquele joinha pra gente, isso ajuda muito o nosso canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho pra não perder nenhuma novidade. É isso aí, galera. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Um beijo e até o próximo vídeo. Foram duas costelinhas, um hambúrguer, esse meio steak. Meu Deus, é muita coisa, não? Não, é pouca.